E aí galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Roger. Estamos aqui de volta no Forza Horizon 4, galera. E olha só a belezura, ó. Não, pera. Calma aí. Calma, porque eu gostei daquilo ali. Aqui, ó. Aqui. Olha só isso. Olha só isso, galera. Muito lindo, hein? Olha só, galera. McLaren Senna, ó. Ó, ó. McLaren. É muito lindo, hein, galera? Alguns pontos em fibra de carbono. Eu escolhi a cor laranjona para também comemorar, né? Ou em homenagem à P1, né? Que é, tá bem parecida, ó. O capô aqui, ó. Com a P1, a laranja e preto. E a pinça aqui, azul, com os detalhes ali dentro também, ó. Da entrada de ar em azul, galera. Eu trouxe esse carro aqui porque um membro do canal curte muito ele. Ele até mencionou em outro vídeo, acho que do Forza 5. Eu tenho que trazer esse carro também no Forza 5. Eu tenho que contar para vocês que eu já dirigi ele no Forza 5. E eu sinto diferença entre um jogo e outro. Acho que um pouquinho da jogabilidade e o som do carro, galera. Bom, vamos curtir ela aqui no vídeo de hoje. Eu vou tentar fazer todos os eventos utilizando ela. E olha só o barulho, galera. Uma crítica que eu quero fazer aqui no Forza 4, eu não me lembro exatamente se isso acontece com os outros carros, que é o seguinte. Quando eu solto o acelerador, ele reduz muito rápido, ó, a velocidade. E a outra crítica é a seguinte, ó. Quando eu aperto a embreagem, ó, ó como desce rápido a rotação. Tá vendo, ó? É um estilingue quase, ó. Viu? Eu não gostei muito disso. Acho que poderia ser um pouco mais lento. Daria um... Ficaria mais orgânico, na minha opinião. Bom, vamos lá. Eu deixei marcado uma corrida ali, galera. Vamos ver o que a gente consegue fazer nela. Se dá pra usar essa McLaren aqui. Eu espero que sim, né? E é um carro muito bonito. Vamos ver o interno. Olha só, cara, o interno. Maneiro que ela tem um vidro ali na porta, embaixo. Dá um charme diferente, hein? O velocímetro ali é muito legal também. Bom, chegamos. Vamos ver se a gente consegue usar, galera. Aí, dá pra usar, hein? Olha os closes, galera! Olha isso, cara! Tem aquela quedinha de FPS que a gente já conhece, mas... Vamos lá, galera. Beleza, galera? Vamos iniciar a corrida. Vamos lá. Eu queria aproveitar... Meu Deus! Calma, concentra. Galera, ela derrapa, hein? Na dificuldade que eu jogo aqui...
Ela escorrega, cara. Calma, concentra. Eu tô longe ainda dos caras. Eu queria aproveitar visualmente, sabe? Corrida. Corta, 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 corta. Beleza, falta um. Teve engavetamento ali, galera. Caraca, que balançada foi aquela? Concentra, tem dois caras atrás de mim. Boa. Conseguimos, galera. Primeiro lugar. Galera, sinceramente, notem que eu quase não falei durante a corrida. E seguinte, cara, eu não sei. Parece que não tá fazendo muita diferença eu mudar as dificuldades, galera. Porque ainda assim foi muito difícil correr isso aqui, cara. Tem uma série de fatores, né? Tem os oponentes, tem o terreno. Como eu disse pra vocês ali em certo momento, que balançada foi aquela... E outra, eu acho que uma coisa que pode diferenciar bastante é isso aqui, ó. Quer ver? Configurações, dificuldade. Olha isso aqui. Controle de tração desligado, galera. Eu acho que isso aqui pode dar uma diferença gigantesca. Ô, saco, deixa aqui no personalizado. E aqui, aqui. Isso. Eu acho que pode dar uma bela de uma diferença ligar o controle de tração. Aliás, vamos fazer esse teste. Deixa eu marcar uma outra corrida aqui. Eu queria uma corrida... Eu acho que essa daqui é uma corrida... Normal. Não vai ter terra. E aí, vamos... Né? Cadê? Vamos ligar o controle de tração. Eu vou deixar ligado, galera. Vamos testar desse jeito. Quando chegar na corrida, eu mostro pra vocês mais uma vez, beleza? Vamos só dar mais uma curtida aqui. Com a McLaren... E aí depois eu faço um cortezinho, porque são 7 km até lá. Olha só, galera, o cenário com uma névoazinha. É muito lindo, hein? Ó, fazer uma foto assim. Peraí. Aqui, ó, ultrapassando o Mr. Bean, hein? Ó. Chique, galera. O cenário com essa, com esse filtro aqui fica lindo, ó. Verde e tal. Deixa eu ver se eu consigo um outro ângulo. Um ângulo assim, ó. Ó. Olha só isso. Deixa eu tirar a foto só pra ver como é que fica. Ó. Parece de verdade, cara. Bom, vamos pra corrida, né? Eu fico admirando os carros aqui. O tempo vai só passando. Opa, zona de velocidade, galera. Três estrelas, galera. Consegui. Que bom. Bom, agora eu vou fazer o cortezinho. Quando chegar lá na corrida, eu volto.
Beleza, galera, estou aqui de volta. Só nesse caminho que eu dirigi aqui com a tração ligada já deu para sentir uma diferença, galera. Vamos agora iniciar a corrida? Vamos lá? Vamos testar essa corrida com a tração... controle de tração ativado, galera. Então eu acredito que ela vai escorregar menos, vai derrapar menos. E infelizmente a corrida é à noite. Bom, beleza, galera. Vamos lá iniciar. Vamos ver se tem muita diferença. Uou! Já deu pra ver uma diferença, galera. Na segunda marcha ela não ficou derrapando. Calma, concentração. Eita, errei feio ali agora na curva, hein? Não freiei o suficiente. O freio cancelou tudo. Acelera. Eita, um bateu ali. 300 por hora, cara. Ah, NPC. 55%. Passei o Bugatti. Opa, desculpa, não me empurra. Tô em terceiro, galera. Caraca, dá pra sentir, galera, a diferença. Tá muito melhor dirigir assim. Conseguimos mais uma vitória, galera. E aí? Sentiram a diferença também ou não, cara? Eis a questão. Comenta aqui o que vocês acharam de uma corrida e da outra, cara. Eu senti o seguinte... No comecinho já dá para reparar que ela não fica escorregando na segunda marcha. Ela já traciona e vai. E outra, vários pontos de curva durante a corrida, ela não escorregou, não... Certo, você passou para a próxima rodada. Te chamou para passar horário e lugares dos eventos. Se a Kira perguntar, fala que vai me encontrar para tomar café, tipo, café da meia-noite. E galera, a gente tá fazendo corrida de rua, né? Brincadeira, galera. Tá de boa, corrida de rua. Mas o seguinte, nessa segunda corrida vocês podem notar que, cara, ela quase não escorrega, quase não sai de traseira. Ela gruda fixa no chão mesmo. Tem alguns pequenos momentos que ela dá uma escorregadinha, galera. Mas, aliás, ó, deixa eu pôr ela na tela aqui, né, galera? Mas é muito rápida também. Ó, vamos ver, ó. Ó, saiu um pouquinho. Eu tô tentando fazer ela escorregar. Mas não tô virando tão brusco, ó. Só tô balançando. Mas vê como ela mantém bem. Agora, se eu não tivesse com o controle de tração ligado, vocês podem até ver o
TCR ali, ó. Quando eu faço a jogada, ó, ele piscando, tá vendo, ó? É ele tentando fazer o controle de tração funcionar, galera. E eu senti diferença. Eu acho que eu vou deixar ele ligado, galera, sinceramente, hein? Vamos tentar fazer só uma foto aqui agora. Eu acho que pode ficar interessante. Calma aí. Ups. Daqui pra lá. Viu, ó? Na segunda ela já gruda no chão. Assim. Vamos ver. Ó. Ó. Olha isso, galera. Linda, hein? O que vocês acham? Comenta aí. O membro do canal, comenta aí também o que, que você acha dessa McLaren aqui, ó. Vou tirar uma foto. É pra thumbnail, tem que ser de perto, galera. Então, não sei se eu tiro assim. Ou eu tiro aqui, ó. Assim, ó. Nossa, assim tá linda, hein? Não, mas mais pra cá. Isso. Dá uma rodadinha pra cá. Acho que aqui tá bom. Dá um foco. E manda brasa, galera. Bom, então é isso pro vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham curtido. Trouxe aí pra vocês a McLaren Senna aqui no Forza 4. Eu pretendo trazer também no Forza 5 para vocês, para ver se dá para sentir, vocês sentirem a diferença, né, entre um jogo e outro. Eu particularmente sinto a diferença na aceleração, no som e um pouquinho na jogabilidade também, galera. Mas é isso. Deixa um gostei, um favorito, compartilhem com os amigos para dar uma força, se inscreve aí no canal, se não é inscrito, e ativa o sininho, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. É isso aí. Valeu e fui!